Obrigado por nos visitar, mas não deixe de se inscrever no canal e ativar as notificações. Depois, por causa da internet, das redes sociais, a gente, astrólogo, teve essa oportunidade de estar ali e falar, olha, astrologia é isso, de estar aqui esclarecendo, né? Olha, astrologia é tal coisa, não é só o signo, você tem muito mais do que isso. Então, teu mapa tem, a gente tem, por exemplo, as casas astrológicas, que são como se fossem 12 pedacinhos do mapa, que são áreas da nossa vida. Então, a gente tem área para o nosso corpo, a gente tem área para os nossos filhos, para os nossos pais, para o namorado, para o marido, para a esposa, para os amigos, para o sexo, para tudo que a gente imaginar tem no mapa. Mentira. Então é muito legal porque a gente tem tudo ali no nosso mapa. O mítico no sexo, mapa. Ele é gêmeos. Gosto da quantidade. Que isso. Que isso. Isso aí eu tenho certeza. E aí a gente tem também assim... Imagina. Eu tava rindo porque um de vocês dois, inclusive, tem Vênus em gêmeos, não, né? Mas o que é Vênus em gêmeos? Eu comecei aí, porque eu lembrei. Aliás, acho que vocês dois têm Vênus em gêmeos. Os dois têm Vênus em gêmeos. Gosto de namorar. Os dois têm Vênus. Mas namorar gêmeos não significa, não necessariamente... Enfiar uma aliança no dedo e namorar, tipo, por muito tempo. Olha, o amor tá num lugar no mapa, o compromisso tá no outro, o sexo tá no outro, a amizade. Às vezes eles se juntam. Às vezes eles se juntam. Que isso, mano. Arrepiei, quero descobrir. E aí a gente tem o que a gente é, então o que a gente é em cada uma dessas áreas da vida. A gente tem como a gente está no momento e a gente tem as condições externas naquele momento, né? Então se... Se tá mais turbulento, se tá mais agitado, se tá mais tranquilo em cada área da vida. Porque não tem fases que, assim, tá tudo indo ótimo lá no relacionamento, mas tá péssimo no trabalho ou vice-versa, né? Nossa, isso acontece muito, né? Pois é, ou tem a oportunidade, mas a gente não tá bem pra aproveitar aquela oportunidade, ou a gente tá louco por uma oportunidade, a oportunidade não chega, então a gente consegue entender essa, às vezes, dissonância e às vezes concordância aí entre esses momentos internos e os externos. Então deve rolar muita gente procurar vocês pra se consultar mesmo e saber como é que tá a vida ali no momento, ó, tá acontecendo tal tipo de situação e tal. Porque, às vezes, pô, quantas pessoas devem estar ouvindo isso e falar assim, meu, mentira. Vocês são astrólogas há quanto tempo? Eu sou há 30 anos. Profissionalmente há 20 anos. Trabalhei como advogada antes. Nossa. Aí largou o direito? Larguei. Era meu hobby, Deus, né? Assim, a astrologia tá há 30 anos na minha vida, mas assim, há 20 anos profissionalmente, porque eu trabalhei como advogada há 9 anos. E aí, o que você achou disso tudo? Deixa aí nos comentários. Só não esqueça, não precisa xingar nem ofender ninguém. Deixe o seu joinha, não custa nada e nos ajuda demais. Convide seus amigos.